Algo de bom lhe vai acontecer. Glória a Deus, diga algo de bom, vai acontecer. Glória a Deus, é um grande abraço hoje para você mesmo que está a assistir, né? Pelas igrejas, em toda parte do mundo, pela igreja online. Vamos dar um grande abraço para as pessoas que estão a assistir na nossa igreja online. Também um grande abraço para Brasil, Cidade Nova, Pouso Alegre, Cambuí, Irapiraca, Boa Vista. E em Portugal temos Machico, Mafra e Malveira. E eu acho que o Machico fica na Ilha da Madeira. Está certo? É este mesmo. Grande abraço então para a Ilha da Madeira, Funchal, Estrela e Machico. Glória a Deus. E claro, você está a assistir, né, em todas as igrejas. Então, nós tivemos uma grande festa, né? Essa semana, vários dias, e ontem então acabou em grande lá no Tujal, com excursões de toda parte de Portugal. E nós temos um resumo para mostrar, então vamos agora mesmo já mostrar este resumo da festa de Natal. Vamos lá. Bom é louvar. A festa de Natal 2013 trouxe presentes de Deus a todas as pessoas que se deslocaram ao Templo da Quinta da Ribeirinha no Tujal e aos milhares de pessoas que assistiram diariamente à festa através da Igreja Online. Entre os dias 10 e 12 de dezembro, o Tujal e várias regionais encheram-se do poder de Deus e de uma unção especial para a cura divina. A Bispa Cristal Tadeu também deu palavras direcionadas para a família e ministrou em cada dia para que todos os que estavam a sofrer problemas no casamento ou na família. Ao longo da festa de Natal, muitas pessoas receberam milagres na área da saúde e na área financeira porque prepararam o seu coração com fé e expectativa para receber de Deus. Senti uma quentura, comecei a tremer logo. Eu tomei posse da minha cura hoje, eu já estou curada no nome de Jesus. Amém. E no último dia de festa de Natal, 14 de dezembro, milhares de pessoas vieram em excursões de todas as partes do país para conviver na Quinta da Ribeirinha e para receber o poder de Deus. Com muita animação, todo o povo se preparou para uma manifestação do poder de Deus com muito louvor e alegria, cantando músicas de fé juntamente com o apóstolo. A área financeira foi marcada por fortes testemunhos de pessoas que passaram fome, mas que receberam um milagre financeiro. Olhar para aquilo que ele diz, olhar para aquilo que ele promete, olhar para aquilo que Jesus manda fazer quando lemos a Bíblia. E Jesus nos manda semear, mesmo em tempo de fome. Preparadas as condições para o povo receber o poder de Deus, o apóstolo então ministrou cura divina. Muitas foram as pessoas que receberam o seu milagre neste último dia da festa de Natal 2013. Toda a igreja começa a orar em línguas. Eu ordeno esta coluna, que é indireito pelo poder de Deus, ó, já está a mexer. Eu ordeno esta coluna que receba o poder de Deus e que endireite. Fica à direita no nome de Jesus. Xarabá. Levanta o braço e diga: estou curada. Pelo poder de Deus. Pelo poder de Deus. Agora é isso, estou curada. Estou curada. Começa a andar, vamos andar, vamos andar.
O que é que sente? Estou bem. Está bem? Vamos, pode avançar. Mais equilíbrio também. Vai ter mais equilíbrio? Sim. Ó, oh, Dália, deixa-nos uma grande salva de palmas. Pode ir para o seu lugar. Pode ir para o lugar. Aleluia. Eu sou atleta e transtorno-me que eu sabia que tinha uma perna maior que outra. Cerca de um centímetro. Isso impede-me de treinar-me com mais frequência. Porque tem dores e provoca-me dores na anca. E eu falei aqui com o Sr. Bispo agora e ele sentou-me numa cadeira e realmente senti a perna a esticar. E a perna agora estava igual, os pés estavam iguais. Aleluia! Eu não consegui levantar o braço esquerdo com o braço direito para levar a Deus. Agora está tudo igual. Eu tinha dificuldade para levar a Deus. Mas agora, nesse momento, está tudo igual. Aleluia! A dor era pouca durante o dia só, de noite é que é muito. Mas agora já consigo mexer bem. É? Sim. Eu vi as minhas mãos. Tinha uma mais comprida que a outra? Sim, e vi. Eu não estava a fazer, as mãos estavam aí lentamente até ficarem um lado uma da outra. Vamos dar Jesus uma grande salva de palmas. Deus é um Deus de milagres e pode curar e transformar nos dias de hoje. A festa de Natal terminou com alegria e com o regresso à casa de milhares de pessoas que receberam um presente de Deus. Aleluia! Deus, uma grande salva de palmas à mãe. Deus é fiel mesmo à sua palavra e é maravilhoso ver o que é que Deus tem feito, o que é que Ele está a fazer. Porque, na verdade, este foi um resumo, foi só algumas coisas. Mas para quem esteve lá todos os dias, né, nós vimos muitas coisas acontecer. E, claro, também tivemos a festa de Natal, estes cruzados durante a semana, também nos vários regionais, outros países também. Então, foi mesmo uma semana onde nós podemos dar toda a glória a Deus, porque Ele é digno de toda a glória, de toda a honra, por tudo que Ele fez. Amém? Eu também queria aproveitar isto, que nós, este Natal, nós temos na nossa livraria, temos kits à disposição. Um kit é um conjunto de várias coisas. Eu tenho aqui, por exemplo, um kit que tem 3 artigos. Tem o livro Por que a razão há crentes que não vencem? Cura divina, como receber, manter, e prepare-se para receber a sua cura. Sabe, é tão importante este material. Isto não é apenas material que tem a palavra de Deus, pronto, é bom de ler, é bom de ouvir. Isto também tem unção de Deus. Quer dizer, quando nós damos um presente destes a uma pessoa que nós conhecemos, né, nós não apenas estamos a dar um presente, mas nós estamos algo e o Espírito Santo vai junto e Ele vai confirmar a sua palavra com sinais e maravilhas. Também quero encorajar para evangelizar, especialmente neste mês de dezembro, né, nesta época de Natal, onde as pessoas muitas vezes, né, muitas pessoas estão muito sozinhas. E também muitas pessoas sofrem nestas épocas por várias razões. Então aproveite esta época para dar um presente que tem um valor eterno. E muitas vezes nós apenas compramos presentes, né, para aquela pessoa que nós conhecemos, que nós gostamos muito. Mas também, este Natal, também dá um presente a uma pessoa que você nem conhece bem. Talvez este vizinho que você está a ver todos os dias, mas nem conhece muito bem. Ou então uma pessoa que você quase sempre encontra no mesmo hora que você vai no autocarro ou no seu trabalho. Você nem conhece bem, mas você sabe que esta pessoa está lá. Então, este Natal, faça a diferença. Seja um vaso nas mãos de Deus para dar algo precioso que é a palavra de Deus. E o Espírito Santo, Ele vai confirmar esta palavra de Deus. Sabe, às vezes nós estamos com receio de dar uma coisa destas. Porque muitas vezes a pessoa que recebe, pronto, às vezes fica sem jeito. Né? Ah, pronto, és tu com a igreja, ou, pronto, não sabe bem fazer com isto o quê. Mas sabe, este material, quando você dá, fica lá na casa desta pessoa. E no momento da aflição, no momento que esta pessoa está sozinha, ele vai ver. Cura divina, o que é que isto é? Prepara-se para receber cura divina. E tantos outros materiais que nós temos. Quando uma pessoa está sozinha, a pessoa vai ler e vai ouvir isso. E ali está o Espírito Santo ao lado para confirmar esta palavra.
dizendo à pessoa, isto é mesmo a verdade. Eu existo e Jesus é verdadeiro, é o único caminho, a verdade e a vida. Então, este Natal, seja um vaso nas mãos de Deus, que faça diferença. Todos nós nos lembramos a pessoa pelo qual que nós fomos salvos. Eu me lembro, era uma moça, pronto. Ela nem diz muita coisa, mas até hoje me lembro desta pessoa. Nunca tive muito contacto com ela, foi mesmo só no princípio que ela abriu o caminho. E nunca mais, pronto, nem sei o nome completo dela, não sei quase nada dela, mas até hoje me lembro dela. Porque ela trouxe-me a salvação. Ela deu a tal palavra que fez que eu abri o meu coração para que Deus podia entrar no meu coração. E sabe, Deus também quer que você seja uma dessas pessoas, que pode ser um vaso nas mãos de Deus. E talvez essas pessoas estão a achar, né, que você é uma pessoa chata, que está sempre a falar da igreja, mas no momento que ela entrega a vida a Jesus e a sua vida começa a ser modificada, começa a ser transformada pelo poder de Deus, essa pessoa nunca mais vai se esquecer de você. E é tão importante que nós damos algo que tem um valor eterno e que nós sabemos a nossa missão que nós temos. Então, sempre quando há esses eventos, quando há o mês de dezembro, quando as pessoas já estão da presença, então aproveita para dar a palavra de Deus, algo que tem valor eterno. Posso vir a mãe? Então, vamos ficar de pé. Põe a sua mão no peito, eu quero orar para vocês. Ó Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço para este dia, que nós estamos aqui na tua casa para ter um encontro contigo. Eu peço que tu derrames a tua unção, o teu poder sobrenatural esta manhã, que nós hoje vamos ver a nossa vida transformada em nome de Jesus. Amém e amém. E pronto, um grande abraço para todas as igrejas que estão a assistir, que têm uma reunião cheia de alegria, cheia de paz, cheia de unção e poder de Deus. E nós, entretanto...